scoprono di qua, sì, il profilo del grafo. Olha que as coisas lindas que vou levar aqui. Se não, depois me compra um freio. Ah, mas o tal do urso. Que urso? Verdade? Verdade. Que é? Urso? Não, urso não. A alce. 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 Ah, é mousse. É, eu vi a reportagem na televisão. Nosso tempo, hein, Vamil, dessa música. Hello. De beira de estrada. Eu compro uma casinha dessa. Mas o Luciano não quer morar aqui? Ele quer ficar lá em Malde, lá. Nossa, eu amo. Embaixo lá da minha casa, lá. Ele tá querendo até comprar metade da casa. O Luciano sabe aí, ele sabe que ele mora sempre tudo. É aqui, Luciano? Vou esperar vocês, você estava sem, nem viu a placa lá atrás. Não vi, tá escrito lá o tal do Cangamangas, mas se eu não tivesse, se eu não soubesse, eu tava de olho, minha filha. Cangamangas. Eu sou assim. De vez em quando o papagaio abre a boca de uma coisa. Vem do lado do baito. Eu vou ser menino. É, deve ter a estátua, tá falando que é pra checar. Luciano vai gastar dinheiro com outra coisa. Caloura. Ei, ele viu ela sentada na cadeira de cortinha lá. É, com a bundinha vazando nos buracos. Mas é demais. Lá, né? Eu vi, a menina que eu não vi, né? Tá gravando tudo. Eu vi ela sentada na cadeira lá, cortinha. Da mocinha loira. Você viu que é calcinha? Tá gravando. Ah, tá bom, isso aí não tá bom. Contraste amarelo. Nem sei o que é isso. Deve ser maçã. Vivi? Não. Tão close, né? Olha a intimidade. Lu? Eu não posso olhar. Nossa senhora, eu queria um river desse passando no meu quintal. Olha. Lisa. Aí você foi buscar? Aí eu fui muito.
só pegar a carteira. E à noite, quando perdeu. Muito bem, Dix. Ah, nem olha, é só segurar mais. Vermelho. Olha essa aqui linda ali, a laranja. A laranja, o contraste, o degradê. Laranja com amarelo, com cenoura, com bordô. É isso que me encanta, gente. É, você vai agora em uma árvore só. Você vê todas as cores. Vai pra cá, né? White Mountain National Forest. Você não vai aproveitar nada do parque. Não, ele tá bonito. Só pode olhar pra frente. Aí, perigoso. Tá lindo, tá? Nossa. Eu sabia que eu ia trazer você num lugar bonito, viu? É bom, gente, mas tem água nesse país, meu Deus. Todo lado tem fogo. Não é pra gente acampar aqui. Nem queremos. Nem queimar, nem pôr fogo. Nem pôr fogo aqui. Tá linda, Vivi, a água, Vivi. Tô filmando a água. Ah, é? É porque eu tô... Vai você. Tênis. Want to go? No. Uh-oh.
motel. No, I see, okay. You want to go? I'm going to sleep. Okay, good night. Fez pena, hein, gente? Fez pena. Ave Maria. Ave Maria, da conta não. Não por mim. Você quer você, gente? Perfect. As estrelas estão chegando. Ok? Thank you. Dá, pode filmar. All bend. All bend. Vou mentir. Eu vou dirigir esse carro e você vai. É meu carro. Meu carro? My car. Vou dirigir esse carro. My car. Esquece que eu vou. Eu tô dirigindo.
Bye bye. Me aparece lá mais feliz. A Bíblia tá boa. A nova Bíblia dele tá boa. A Bíblia nova que ele tá falando. Ele tá tristinho que o gatinho dele tá doente. Tomara que o closete. Ele chama de closete? É o mesmo nome da, da moça fantasia da obra que trabalha do lado da outra. Closete? Eu tô com medo, não mudou nada. Ele ama aqueles gatos, ele tá sofrendo demais. Eu já vou dar aquele bote antes da casa, amor. O gato tá gravando. É você, Razão. Vai ver se aqui também. É verdade, já caiu. Já caiu lá atrás. Essa não quer parar de mim. Até a sorte acabou. É a bateria, porque tem um tape aqui. Nós temos que parar de tirar para nós fazer um piquenique. Nós já estamos tá comendo o nosso lanche antes da. Por favor, tá amarelo, você vai ter que fazer uma limpeza do carro. E que você. Ah, Vivi, você vai sentir o que, que eu sinto todo dia quando o povo sai do meu carro. O quê? Quando sair do seu carro, você vai sentir a mesma sensação que eu sinto todo dia. Vai catar lixo. É catar lixo, tirar latinha, tirar papel. Depois eu posso dar uma ré no seu carro? Já não é mais meu carro. Mas ô Val, o carro já. Mas é lindo daquele jeito, né? Ai, que legal. Muito lindo. Onde é que faz aqui? Ó, pra mim, Bia. Okay, the place where we are right now, National Forest, Shugar Hill.
Vai Brasil, vai Brasil. Very nice gloves. This is my cameraman assistant, Olmilda. My assistant cameraman, Olmilda. You stay here. Todo mundo. Okay, todo mundo, todo mundo. The name of quadro is harem. Que é isso? No, no, no. Okay. Thank you. Bye. Bye. Mas só que você não pode ir lá na árvore, não. Por quê? Você tem que ficar aqui. Par saiu aí. Senão não sai. Deixa eu tirar aí. Você não entende fotografia. Você não vai lá. Você fica aqui. Fica aqui. Aqui. Please. Stop. Eu quero com ele. Que linda essa hallway. É só pra tirar foto mesmo. Nossa, não tem nada, não. Madrinha. Mas aqui tinha que ter exploração de dias. Madrinha. Chocolate quente. Não, tem um lugar que você para subir, que é pago. Aí lá tem só um lanchonete. Até agora o nosso apagou os tocos. É. Depois no outro topo, porque não vai na outra hallway diferente. É ele também. Só tem um topo, na outra já não volta. Só tem um de volta. Ô Luciano, nós enganamos você, meu filho. Porque na volta só tem um topo. Olha que linda aquela água correndo. Eu vi a água, passou. Olha essa vermelhinha. Por favor, querido, enxuga aí. Oi. Não, enxuga lá. Não é ninguém, não, tá peixe. Vai, ele vai levar não só essa, não. Ele vai levar todas aquelas daquele lugar lá, já tudo pronto. Pois é, irmão, que é uma pra nós. Então. Tá copiando pra não vai ser devolvida. Não, tá bom. Porque eu vou mostrar e eu tenho que levar lá pra ter o fotônio pra mostrar o Luciano. É grampo. Sabe o que é grampo, né? Sim. Burrada. Ele tem burrada?
Pra não tirar retrato. Pra não tirar retrato. Não quer tirar. Falar que o Luciano pergunta a mãe dele, ele era assim, que não gostava de tirar retrato? Eu não continuo. Nossa, eu não sou estrela porque não dei sorte, mas eu adorava tirar retrato. Ah, meu pai que adorava tirar retrato. Não sei se é porque não teve. Agora ele é igualzinho um monte de gente que eu conheço. Igual de jeito nenhum. Minha cunhada não gostava de registrar nenhum momento da vida dela. Morreu, não tinha nada pra fazer as lembrancinhas. Você tem que ter uma fotografia, pelo menos, pra fazer as lembrancinhas. Você sabia que eu falei pra você antes? Você tem que ter uma fotografia, pelo menos, pra fazer umas lembrancinhas quando você morrer. Nós procuramos a minha cunhada, que não gosta de fotografia de jeito nenhum, não achamos, pusemos ela quando ela tinha 17 anos. Ah, é? As lembranças. Nossa, olha que lindo. Olha, caiu tudo já na montanha. Você viu, Luciano? Que tristeza é essa? Tá bom, Zaco. Tá feio demais aqui, Zaco. Feio. Horroroso! Qual que é que sabe qual que é o nome? Dark? Sim. Ugly? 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 Não sei que. Não tem que ele tem. Sagre? Esse tipo de pluma. Nós fizemos. Tem pluma na minha cabeça. Oh, my God. Olha como tá linda ela. Nossa, só tá linda aí. Olha aí. Por um dia. Nós estamos aqui em New Hampshire fazendo um piquenique tão esperado para ver o pau cair a folha. Falando tanta besteira. Eu vou ter que comer pizza também.
Nossa, tem tantos quitutes deliciosos aqui. Bicho, cheiro de vinagre. Como é lindo isso aqui. Eu gostei muito. Muitas folhas já caíram. Começou a esperar a neve. Perfeito lanche. Vanilda já agarrou um pedaço do torto. Amiguinha! But it's cold, little cold, frio. Mm-hmm. You're okay? Yes. Yeah. What? Venha, nós estamos abertos, entre nós estamos abertos. Aqui é para esfriar, né? Mas está aberto aí para tomar um café, não está não? Kosher Hebraisch Eichenfleisch. Okay. No cachorro. Não, mas aí não sabe. Tem que pagar. Tem que só se registrar. Ah, para saber que foi que voltou. Okay, you want it together? Yeah. Keep it together. Just press it. Yes.
Oh, you can fly? Okay. Stay here, baby. Okay. Vamos fazer pose, cuidado aí, tá? Uhum. Stay here. Uhum. Okay, take it. Yes. You don't need it. Oh. Bye, go. Uhum. Peraí. Não, você vai tirar foto lá. Babe, battery is gone. It's gone? Black?